casa ali. E temos só o Dugan, vou só se quer dar uma porra de convoy em Bitcoin. Lá, mas não se pode abrir. Oh, cara, vá-te manos. Eu nem... Oh, porquê que eu não estou a ajudar? Onde é que foi? Alô, Tiago, gá! Tiago, a Timinha, porquê que... Oh, porquê que eu não estou a jogar? Dorra, já estou. Lili, tu contas então. Astelen. É Lili, quer. Não é Astelen. Easy, Patrick Tilt. Mas não podes abrir os lamas que estão ali. Oh my god, mundo refut falou. Bifil? Mundo refut. Ah, nee, sie gehen mal Taspa spielen. Wow, weil er Lotu wird nimmer Rimling 10-0 gewonnen. Nehmen! Ja. Wir sind dritt Platz. Darf ich aufhängen? Okay, ich zähle bis 20, also okay. Aber wo bist du? Guck, check da, wo ich bin. Du kannst nicht da aqui, man, que burro. Was ist du lá? Vou do nigga. Caça da cruta? Ai, quantos de povo, isso é isso? Coitado, você respawn. Só que se tu dou ali a saltar, mano. Está ali a saltar, pipi longstones. Ah, easy, como? Ich zähle bis 20. Aber los. Doch, los, los. Nein, nein, los. Nein, wollen wir plötzlich. Nein, das ist doch dumm. Bis 50 dann. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiago, komm mit mir, ich bin mal geil verstockt. 10, 11, 12. Nega, das war mal präzis. Nein, nein, 50, 15, 16, 17, 18. Nee, como é, Tiago? 20, 21, 22, 23, 24, 25. Né, então não vai dar para esconder onde eu quero, nega! 21, 23, 22, 23, 23, 22, 22. Né, é onde for fome? 22, 22. Né, é uma matar pigax, tudo. 1 fed, 2 fed, 3 fed, 4 fed, 5 fed, 1. Nee, mijn zoon wil me pret zien. Putain, de f... Niggas. Não saís, pois não? Né. Tiago, calma aí, calma aí. Anda lá. Yeah. Como uma luz roxa. Como, Kukoi, uma luz, sabias no Onen? Deve jogar o Fenken. Alô, oi? 3, 2... Deves? Easy. 5 estrelas, caralho! Eu tenho o tempo que eu quiser, agora. 10 minutos. Ok, não é o tempo que quiseres, então. Ah, vou net beber, já estou, blá. Yeah. O da Donson, filho da Gags, mano. Né, estou a blada. Oh, isso é uma nova legend, galho, Tiago. Du musst kommen. Du. Ma.
Nein, die hat Futter gemacht, diese Pütten. Nein, die sind voll rum, man. Wow, ich will... Wo die gebaut? Der zählt nicht, boah. Okay. Ja, was bewegst du dich, Jago? Was verstehst du? Junge, der zählt nicht, der schon dich vorn. Aber das ist der Reine, ich hab gesagt, den ich Pickaxe. Geh, Buru, du Kerl. Oh, hat gesagt, den Feuer, fuck. Geh mir hier ran, geh mir hier ran. Bitte. Kannst du noch runter? Oh, komm! Hier musst du feinken. Nee, du musst euch auch vorne gehen. Nee, hier musst du. Kontar mit, muss euch auch vorne. Aber wir müssen ja nur. Snotst du. Wenn's auf. Oh, es gibt ja sich stierend und sich mit, muss aber wenigstens probieren gehen. Nee, ich kann nicht drauf gehen. Ich will, was du so drauf gehen. Soll ich ein Kadon sein? Pütter fette Niggas, man. Oh ne, er schallt ihn ab. Wer will feinken? Ich will nicht. Nee. Easy geht doch. Wir müssen aber wissen, wo wir verstopft waren. Ah, okay, easy. Oh. Die muss hier legen. Soll man illusische bis am Ende? Oliga, kommt mal irgendwo, man hat mir schon Legend verstopft. Nee, allein mal. Die haben kein Smart mehr. Oh, merda, Fischport. Tiago, komm mit mir. Was ist schon? Die Vorstellung war sein von Legend. Kukai? Wart, wart. Da muss ich dir. Patrick, komm ran. Will ich ran? Hä? Oh, hallo, wie ist das? Ja. Ich meine, das ist voll. Nee, hallo, das ist dumm. Oh. Willst du? Dann hallo. Hallo, nee, das ist dumm. Kreta du Lili. Lili, wenn es wohl so gehen, dann dies. Se ele encontrar-me. Google o gangbang. Lili, estás a procurar? Oh god! Ali! Need the echo on us, maybe. Ich
Hallo, Gam! Okay. Okay, wir müssen rocken, dich killen ihn. Nee, oh nega, nee, tu es wey stupido. Voilà. Nee, Patrick, tu es wey stupido. Patrick ziel de lo, zapash. Ich schon gezählt, irgendwo. Weiß mir Tonus. Nein, du hast mich schon gepackt. Ah oh, nee, es ist Luis, Mann. Lili. Ich will da nur gucken. Leandro, wo warst du? Alle Patrick, ich zielen. Mal gucken, ich kann auch mal Patrick, ich zielen. Nein. Oh, wie lass dich holen? Bezier de l'eau. Je suis le parcours, man. Yo. Vas-y, il n'a rien qu'à foutre pour une porte ciel. Ah, tu vois le style. Je suis le parcours, man. Oh, c'est un bitch. Veux-tu ta pop, c'est Kijk, we zijn maar die parcours, man, waar je dat wezen doen. Invisibel, het mouwen. Is nog. Nee, dat is het scheis. Er is fudido. Oh, oh, oh. Maar de parcours, de flow is lava. Moshoek, maar... Ja. Nee, onde is er, maar... Будемо с вас, дома вас. Я, ком. Мадей, а люб ты швухту. Мад лаги. Мад бозу дом, паркуис. Галоп ты шейс крепы. Пана люб. А шо мы фальфоно дапи. Er staat dingen zoals Wasser. Ja, de boom als Wasser. Man, wat? Joske. Kom. Wow, dik schwer is ja. Kom. Fick dich, Thiago! Muri por causa de ti, man, corno! Oh, Patrick, cabrão! Tá, caça lá, Thiago! Neeeee, como é que tu só foste para o sofá, Lili? Tu és tipo a coisa só joga maga, é? Oh, estás a falar. Neeeee, não me sou o desfilável a este poder. Oh, mãe, tu estive direto a este. Estás a falar, mano.
Vita. Nee, tim ich. Nee. Da kannst du la kruta. Flávio. Mas engoliu esse carro, cabrão. Crack. Oh my god. Oh my god, né? Como é que tu saltas para o próximo? Tu bates logo com o teto, mano. Puta, sabe, piquelejão-me. Vê que inferno, Patrick. O gajo está ali a dançar, Nicker. Divide of the paper. What, what? Como, gay? Assim não destruir. Como? Go for pistas, gá! Vós pongo isso no fia! Nem como? Ok, lá como é que o Globo Patrick, não? Mas que shit? Salut! Ich will gut. Ah, salut, okay, lu beim nächsten. Probier du langst zu kommen. Wart, wart, chill, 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 chill. Nee! Uma fette karma! Do noob. The pump is too bad. Cook the creator, dumb chill, what the? Dumb chill, what the? You want to cook the pizza? This is a fall enormous level. Cacê la cruta com Samuel, Samuel, um tio. Cacê la cruta. Puta! Acho que ela colou o whisky. Dá atleta, mamufão. Cá, viguinhos, Ludo. De que é tanto caneta? Oh, oh shit, aqui, mano. Mó, Zizi Lange, com fat echo. Profi o caralho. Shhh, pode receber tensão. Kidnet. Cacê la cruta. Eu nem sei do este level. Cacê la cruta. Tá kidnet. Naquela merda não tens saltar para o outro caixa, gai, pode irritar Kidnet. Para de dançar, mano, e salta. Piste de puto que não há. Oh. O feito tem fat mom, Patrick, foi a piste fundo. Direct.
isso é um ato valente. Cassi la cruta com Samuel, Samuel e Titi. É, eu não tava na água! Olha a copa. Ah, escute! Oh, fuck! Timmy, escute! Oh, tu estás a usar comigo? Este nível nunca mais acaba. É no caralho mais velho. Vai com Deus, filho. Os meus vizinhos ainda vão tocar a porta. Oh, queres que você é uma fuíssima ali do cabo? Está a dormir. What the fuck? Eu nem estava na água. Que esta merda, mano. Tu fiz de puto? Sei que tem fato ou a grosso bom. Eu só vi um checkpoint! Lave na tua, Ganzon, mano! Como se o boss que te coletou lá antes fosse vá? Né! Puta, mano! Traz aquela canoa do whisky! Vou beber água! Né, alô! Lo eres, du follow de spiel. O né, pode ficar para de gozar, se vai da comunidade, tu estás ali a ficar parado. Eu nem tava na água, caralho! Ai, se isso é o estresse total! Puta, para escala color do whisky! Evita morrer. Patrick do Nul. Fuck. Fita, mano. Já? Yeah. E tu rigol como um burro. Né, fecting fat man, Patrick. Eu também não. Ah,
Pá, tu juro-se lá, já lá vou lhes orei, basta. Patrick will rage in me, o pai, depois o pai dele, a mãe dele ouvir, desliga a PlayStation, caralho. Minha artesina, tu em dúvida deves raging. Oh, safi, mal o handicap. Já passa. Oh, que pô, fiz com o Stoiber. Patrick já nem fala. What? Eu não estava na água com esta merda, mano. Erro da puta. The Floor é o caralho mais velho. Não é bola. Bate lhe foi duro. Ai, as visas. Oh my god. Timmy, vai lhe hostia, velho. Se leva lento. Yeah, man, Patrick, tchu, ficaste. Queres com se foda uma música, merda, caralho? O boss lunch como? Que tanto time da Kitred? Que book me? Caralho! Equivoco-me. Dor, Patrick. Sabes aquela merda onde tem aquela merda em cima? Onde salta e bloca? Que conta, conta no fia e olhas para cima. Aquela merda não pode estar em cima da tua cabeça. É, boi meu de craquelete! Não é, Chivão, sei tu. Há um problema? E há aquele que aqui flip. Oh! Oh! Passaporte! Carta de identidade! Começa a refilar qualquer dia de todo o cano! Oh! Checkpoint! Checkpoint, bitch! Oh! Escute, estou aí! Que merda é esta? Gostei, Patrick. E aquele que aqui flup? Mas sei quase é de merda, caralho. Oh, vai me deixar isso. Oh, eu vou para a Cinerbe. Foi cheio de merda. Vê que mole antes. Eu antes conseguia sempre saltar para aquele puta de cara e agora não consigo. Puta. Oh, só foi mal o handicap. Tu sabe que lá me edite? Gente, passa! Oi, é qual? E há um problema hoje.
Oh mein Gott! Routine, wie hast du das gemacht? Ich stehe hier um Jackpot gestorben, wenn das Gesicht liegt. Ich hier um Jackpot gestorben. Ich kann nicht mehr. Stop, ich will schon. Voilà, Captain Marvel, dit mal lied. Wie level sie da? Dick weit. Fies Pote. Warte, schon gedacht, ich will zersprungen! Oh mein Gott! Hä? Ja! What the fuck? Fuck! War das das? Mischu i merda, man! Ist er Mischu i merda, dritte Level? Sei quasi merda. Já é a terceira vez que eu morro no início aqui. Tá assim numa delícia, mano. Puta! Puta, o time. Isto não é tão nojo, este mês, nem viste. Meu bom, eu acho que a esteira do Enzo cheira pior que essa merda que tá aí no chão. Legend! Também não faz mal os teiros forem 30 euros. Puta, o time vim a subir. Vinhas forem 80. Puta, acho que é bom comer, alope. Antes uma tinha LED Messi. Não, time. Como é que tu fizeste para subir aquele merda? What? Viste que má? Eu não consigo subir. Mas tens de pegar naquela água para Mas subir, não subir a Dingens. Ai ai, isso também aconteceu-me. Oh, oh! Ah, não se fumei! Eu caí na ponta! Oh, meu. Agora eu consegui subir a lâmpada! Já, eu estava à procura da senhora que deu no recosto. Né, eu pego nos putos pneus e on a chileia no Ronan. Quando há de ramo que shit rage kit. Ai, chuei, caralho. Bate. Oh my god, oh, acho que foi balas, mano. Cop for me, oh mom. Puta. Para! Para! Oh, jogo de merda, alô, mano. Desce um patrão.
Oh, ich geh Bock mehr. Ne, hallo? Fick! Fick den Fuck, Mann! Ich störe ihn selbst, Mann! Hallo, die Scheiße! Ne, hallo? Ne, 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 ne.